Fala aí, galera, beleza? Quem fala aqui com vocês é o Max. Galera, é o seguinte, estamos aqui novamente com mais um jogo de terror no canal. E dessa vez eu trago pra vocês um game pelo qual eu já tava ansioso pra trazer há algum tempo, que é o The Alien Cube. Jogo esse que é inspirado nas histórias do H.P. Lovecraft, que pra quem não conhece é um grande escritor, diria um revolucionário escritor do gênero de terror. E uma coisa muito legal, gente, esse aqui é mais um game que acabei conseguindo legendas em português com apenas um único e-mail, tá? Mais uma vez, entrei em contato com os desenvolvedores, mandei um e-mail lá, perguntando se seria possível ter legendas em português. Até esse é o motivo pelo qual eu tava esperando pra trazer esse jogo pra vocês já há algum tempo. E eles me responderam que sim, que eles poderiam trazer. Eu vou deixar até o e-mail aqui pra vocês darem uma olhada, a resposta deles. E mais uma vez, fica de exemplo aí para as grandes empresas, hein? Mais um desenvolvedor independente que conseguiu colocar legendas em português pra gente. Muitíssimo obrigado, agradeço de coração a disponibilidade de vocês. Dito isso, gente, apaguem as luzes, aumentem o volume do headset, olhe embaixo da cama, olhe dentro de canto, olhe assim, do armário, porque nunca se sabe, né, rapaziada? Já deixa o seu like, se inscreve no canal, você que não é inscrito, e sim, bora lá. Já entrei no jogo só pra configurar a parte gráfica, tá? Jogo de PC tem que fazer isso, infelizmente, mas eu não vi absolutamente nada. Dica de nada, só boto no início, aí vou lá, configuro a parte gráfica, né, pra ver se tá tudo funcionando bem, tudo bonitinho, tá tudo rodando, ó, chuchu, beleza, delicinha, e bora lá, ó, a coisa mais misericordiosa do mundo é, segundo meu pensamento, a incapacidade da mente humana em correlacionar tudo o que sabe. Vivemos em uma plácida ilha de ignorância em meio a mares negros infinitos, mas não fomos feitos para ir longe. Próprio H.P. Lovecraft que escreveu esta mensagem icônica. Capítulo 1, o evento. Então vamos ver. Ó, tô jogando de teclado e mouse hoje aqui. Começou com uma respiração mega ofegante. Tem um presunto pendurado ali já, ó. Where am I? What am I doing here? Onde eu estou? O que eu estou fazendo aqui? Não sei. Pressione o botão esquerdo do mouse para interagir em objetos. Espaço para pular e se... Opa! E C para agachar. Tá, então a gente inicia nesse lugar com sangue. Não, é ketchup, com ketchup. E caídos aqui, deitados, né, no caso. A gente não sabe onde está. Ok, tem um negócio muito estranho aqui que me parece ser uma cabeça. Nossa, mano! Caraca, tem várias aqui embaixo da água. Ah, legal que eles ganharam um prêmio também, de melhor jogo feito com a CryEngine. Na época que eles competiram, né? De jogos independentes. Então a gente pode esperar um visual bacana. O cara da foto sou eu. Como isso é possível? O que é aquele lugar? Tá, não faço ideia, mano. Se você não sabe, o que dirá eu? O que que eu apertei aqui, velho? Nossa, apertei um monte de botão junto. O PC entrou no bagulho da Steam ali. Ok. Dá pra examinar aqui, tem uma fenda. Daqui consigo ver o lado de fora, mas a passagem é pequena demais pra passar. Preciso encontrar outra saída. Pô, mano, se é o Chris aqui do Resident Evil 6, hein, mano? 5, no caso. Só meter socão ali que destrói essas pedras tudo, velho. Ah, agora que eu vi aqui, ó. Isso aqui é uma imagem de um bicho. Ok, temos um outro caminho. Vamos seguir por aqui. Bem escura essa área, hein. Ó, tem uma engrenagem muito da louca aqui. Para que servem essas engrenagens? Parece que há um mecanismo enorme por trás dessa parede. Eu sei que o jogo ele tem bastante mistério e tem vários puzzles também, segundo a sinopse. Então, a gente tem que ficar ligado em tudo que puder. Mecanismo. Opa! Não funciona. Parece que falta uma engrenagem. Opa! Tá, preula! Cthulhu! É você? O que era aquele barulho? Essas grandes portas de pedra estão firmemente fechadas. Esse mecanismo ou alguma coisa que eu não consegui ler, mas... Tá, pera aí, o som veio daqui de trás, tio.
Ah, ó. Seja lá o que for, destruiu isso aqui. Seja lá o que for, filho, eu não quero ficar aqui pra saber. Provavelmente a gente vai usar isso ali, né? Tá, vamos lá. Ok. Nossa, me lembra abrindo um vault do Fallout, tá ligado? Eu também não sei qual que é da história do jogo, tá, gente? Assim, eu não sei, tipo, não sei o que, que ele tá fazendo, sabe? Eu acho que a gente vai descobrir isso juntos. Porque geralmente, às vezes, a sinopse, ela deixa o que, que você tá fazendo da vida. Aqui não, aqui a gente tá meio que... Vamos ver, vamos descobrir. Ok, saímos numa paisagem bem bonita. Espaço pula. Difícil ter um jogo de terror que a gente pula, né? Interessante. Uou. Ok. Lembra bastante paisagens do interior dos Estados Unidos. Temos uma floresta aqui. Ah, vou passar aqui por fora. Vamos beirar esse rio aqui. Vamos ver se eu tenho um mapa. Não, não tenho nem o Tab nem o M funcionaram, então provavelmente não tenho mapa. Ó, tem uma construção lá ao longe, hein? Seguindo a direção dela. Ali parece ser um paredão, né? Não, acho que não tem caminho pra lá. Escutei um barulho aqui na moita, hein? Opa, tô parado. Tô parado. A câmera tá me puxando pra cá. Agora eu entendi o porquê. Meu amigo, que isso? Eita. Caraca, irmão. Caraca, tio. Tá, definitivamente caiu alguma coisa ali. Eu só não sei se é um meteorito ou se alguma coisa de origem alienígena. Até porque o jogo se chama The Alien Cube, né? Provavelmente tem alguma coisa alienígena. Tá, o bagulho destruiu tudo, irmão. Agora a pergunta é, por que que eu vou ver, tá ligado? Vai embora, cara. Por que que você vai ver isso, mano? Caiu um bagulho do céu. Pode ter radioatividade, tá ligado? Pode ser, pô, um bagulho do mal, velho. Ó, tudo indica que foi aqui, ó. A área de impacto. Opa. É, mano, o bagulho é verde, cara. Saca? Tipo, não vale a pena. Ah, eu vou porque eu sou trouxa. Eita, qual foi? Ah, era um sonho, é isso? Ah, menos mal, né? Tá, mas eu estava sonhando? What time is it? Que horas são? Deixa eu ver. Não consegui ver. Aquele sonho era tão realista e perturbador. Tudo o que eu senti era tão real. Estou cansado. Preciso ir ao banheiro para me refrescar. Tá, então ele acordou aqui no quarto dele. Eu tava dizendo que o jogo, assim, até o momento, bem feitinho, né? Assim, bastante bonito o jogo, assim. Um bom sinal. Dá pra acender luzes. Outro bom sinal. Tá, uma casa maneira. Banheiro? Não, aqui não é o banheiro. Eu vou acender tudo, gente. Não sei se... Não é melhor deixar aceso. Na dúvida, a gente acende as luzes. Pressione J para abrir o seu diário. Hoje à noite, me pego escrevendo nas páginas do meu diário mais uma vez, esperando que isso me ajude a adormecer e a encontrar a paz novamente. As noites são cada vez mais perturbadoras por despertares súbitos e inexplicáveis. Imediatamente depois, banhado em suor, sinto-me terrivelmente cansado e tenho uma sensação desagradável de que experimentei algo perturbador que não me lembro. Pensando bem, porém, tudo isso pode ser devido a eventos recentes, o rompimento com a Jenny, a mudança e, finalmente, o desaparecimento do meu tio Edgar. O último evento, em particular, deve ter incomodado mais do que eu esperava, considerando a natureza pouco clara dos fatos. Então o tio dele desapareceu, ó. O que o jornal relata é muito estranho mesmo. Só Deus sabe o que aconteceu com ele. Minha nova casa não ajudou a melhorar minha situação. Talvez seja muito cedo, eu preciso de mais tempo. Ok, estamos começando a ter um rumo aí da história. Bacana. O que é isso aqui, ó? O banheiro...
Tá, ele falou que o banheiro, né? Pia. Dá aquela lavada. Mano, nada melhor do que tirar a remela de manhã cedo, né? Não consigo parar de pensar nesse sonho. Era como se aquele estranho objeto estivesse me chamando. Eu estava sentindo um instinto profundo e primordial de que não consegui ler o resto. Tocou a campainha. Oh, it's probably the postman. Não tem potoca, mano. Caraca, velho. Acender a luz. Olha que bem feito o cenário, mano. Vários objetos, bastante coisa. Vários assets diferentes. Ah, que bonitinho, tapete de golfinho. E eu tenho pés e eu tenho um belo de um chinelão, mano. É uma patete, velho. Pera aí, onde é que é a porta agora? Não sei onde é que é a porta da minha casa. Aqui, talvez. É, aqui é a porta. Carta. Arthur, meu querido sobrinho. Ah, é a carta do Edgar, ó, do tio dele. Se você está lendo essa carta, significa que eu fui embora. Deixa eu fazer a voz do tio dele. Arthur, meu querido sobrinho, se você está lendo essa carta, significa que eu fui embora. Dê instruções a um amigo próximo para entregar esta mensagem a você no caso de algo ruim acontecer comigo, Estados Unidos. Nos últimos anos, perdemos contato com... Não, tá bom. Um com o outro. Eu sei que sinto muito por isso. Minha vida mudou muito e sou apenas uma sombra do homem que você conheceu quando criança. Eu sei que foi difícil para você não saber quem era sua mãe, especialmente depois da morte de seu pai. Eu nem sempre estive lá para você, mas eu estava pensando por um momento, passando por um momento difícil. Espero que você possa me perdoar por isso. Como você sabe, eu nunca fui casado, nem tive filhos, então decidi deixar todos os meus bens para você, mesmo que eu não tenha muitos. Sua herança consiste no meu apartamento e a velha cabana nas montanhas, que pertenceu aos seus avós. Isso é tudo que me resta. O apartamento está situado no edifício número 13, Allwood Street, em Winter Falls. É bastante... Winter Falls, eu li Winter, Winter Falls. É bastante antigo e em mau estado, mas eu não poderia comprar nada melhor. Entre meus parentes, você provavelmente encontrará algumas... Meus pertences, você encontrará algumas coisas que não conseguirá entender. Peço que descarte tudo sem questionar. Refiro-me em particular aos meus manuscritos. São muito pessoais e, como talvez lhe tenha dito, escrever foi o meu único consolo nos últimos dias sombrios. Peço, portanto, que não os leia e não se aprofunde na minha pesquisa. Ou seja, praticamente ele tá falando, leia e se aprofunde na minha pesquisa. Livre-se de tudo para que nada seja encontrado. Você encontrará a chave do apartamento neste envelope. Faça o que quiser com ele, mas peço que respeite meu último desejo. Eu sempre amei você, seu tio Edgar. Beleza, tio Edgar. Tô doido pra ir pro seu apartamento pra mexer nas suas coisas. É uma carta do meu tio Edgar. Parece que ele deixou um antigo apartamento na cidade para mim. Eu não esperava isso, mas é melhor eu ir lá imediatamente. Tá, vamos lá. Deixa eu só ver o que, que eu tenho aqui, ó. Temos um telefone. Eu devia ligar para a Jennifer, mas não agora. Eu quero ter um dia calmo. Ok. Caraca, o PCzão com Windows 98. Computadorzão, ó. Este é o meu novo computador. Novo? Custou o olho da cara. No entanto, isso vai me permitir trabalhar com mais frequência em casa. Tá, ó. Tem um The Land of Pain aqui. Alguém conhece isso aqui, ó. Deve ser um jogo anterior dos desenvolvedores, talvez. Chave do carro. Peguei uma chave. Relógio. Um relógio que Jenny me deu há muitos anos. Não funciona, mas estou guardando em, na memória dela. Ó, isso é uma parada que eu achei muito da hora do Marty's Dead. Que o próprio personagem lê a narrativa que ele tá tendo. Então, assim, se ele mexe no objeto... Vocês lembram, né, o jogo da Marta? Inclusive, se você não viu a série de Marta's Dead, assiste lá, cara. Jogo fenomenal. Eu vou deixar linkado aqui. Mas aqui eu tô lendo pra vocês, né? Então não faz tanta diferença. Mas, enfim. Essa é a minha coleção de livros antigos. Eu ainda preciso organizá-los em minha estante. Ok. Vamos tentar sair aqui pra ver se a gente vai nesse carro. Saída. Não posso sair de pijama. Devo usar algo mais apropriado. É, concordo. Tem uns quadros aqui bem bonitos, ó. Que é isso? Comida. Nossa, eu comi. Tá, comi. Beleza, tomei um café da manhã bem rápido aqui. Bom, creio que as roupas estejam no quarto, talvez. Sim, estão no quarto. Olha. Início bem interessante. O jogo tá explicando o que que tá rolando. Agora, nosso objetivo é ir na casa do tio Edgar. Levar minha, meu toca-fitas para ouvir uma música. Onde está? Cara, eu vi uma... Eu vi uma... Pagou de fita.
Deixa eu ver. Eu vi um bagulho de fita aqui, mano. Pera aí. Deixa eu ver. Acho que foi aqui. É, eu vi um negócio aqui. Ah, mas aqui é uma fita, né? Aqui não é o toca-fita. Cadê o toca-fita desse malandro? Computador. Tem umas caixas aqui. Ah, tá aqui na mão, ó. Meu toca-fitas. Não vou a lugar nenhum sem isso. Beleza. Então bora lá. Vida que segue. Vamos ver qual é que é dessa parada aí. O apartamento do tio Edgar fica muitas horas daqui. Então ele vai pegar o carro, vai viajar. Interessante que eles deixaram isso em aberto, né? Fica muitas horas daqui, não sei. Ó, tio Edgar desapareceu há mais de uma semana, mas acabei de receber uma carta dele apenas para descobrir que sou um único herdeiro. Faz tanto tempo desde a última vez que o vi. Eu era apenas uma criança daquela época, mas ele deve ter gostado o suficiente de mim para me deixar suas posses como um legado. Eu nunca vi para onde... Não deu pra ler, mano. O Lord cortou direto. Ah, foi. Eu nunca vi pra onde ele mudou nos últimos anos, mas depois de dirigir por muitas horas, finalmente cheguei ao meu destino. O endereço dado na carta me levou até aqui, a este prédio antigo, pior bairro de Winter Falls. Oh, beleza. Que herança maravilhosa, hein? Um apartamento deve ser lá em cima, no último andar. Que herança boa. Ok. É, o bagulho é acabadinho mesmo, hein? Alone in the Dark. Quem jogou Alone in the Dark, mano? Ok. Eita, esse menino! Pera aí, pô! Eu quero meu refrigerante, meu café, sei lá o que, que eu tirei daqui, mano. Porta. Esse não é um apartamento certo. Era 113? Era alguma coisa 13. É, a galera que mora aqui, eu acho que... Não é muito bem organizada não, né, mano? Tá, passou alguém correndo ali dentro. Tudo normal, gente. Não vamos também começar... Aqui está, o apartamento de Edgar. Então vamos. É, o apartamento do Titi não é muito legal não, hein? Falava pra vocês que já me deu uma... Ih, cara, com gnomo, mano. Oxi. Que isso? Você encontrou um segredo. Deve ser um colecionável, né? Provavelmente um colecionável. Tá, entramos na casa do tio Edgar. Eita! Qual foi, pô? Pô, mano! E aí? Telefone, já liga pra polícia. Não funciona. Caraca, o tio deixou a luz acesa, mano. Cara, por que que entrou essa música bizonha? Uma página do diário. Já vamos começar. Finalmente, depois de muitos anos, voltei para a antiga casa da família. Infelizmente, quando cheguei, vi que não havia sobrado nada na casa. Tudo tinha sido reduzido a uma triste pilha de escombros. No entanto, foi lá, entre os escombros, que encontrei aquele baú estranho. Embora claramente muito antigo, era primorosamente trabalhado, feito de madeira fina e decorado com estranhos símbolos geométricos que eu nunca tinha visto antes. No começo, eu não percebi isso, pois quando eu era criança, eu estava acostumado a ver todos os tipos de objetos bizarros pela casa, encontrados sabe-se lá onde por meu pai durante uma de suas inúmeras viagens. O baú, no entanto, tinha algo sinistro e misterioso sobre isso, então decidi extraí-lo dos escombros e tentar abri-lo. Espero que escrever esse diário me ajude a superar o choque com minha descoberta, porque o encontrei dentro daquele baú terrível, não é algo que possa pertencer a este mundo. Então, ó, tinha um bagulho doido. A gaveta está trancada. O que aconteceu com esse espelho? Não sei, meu bom. Caraca, meu nariz está coçando, velho. Nossa, está muito escuro. Deve haver um interruptor aqui, ó. Talvez esse que está brilhando. Tá. Quê? Agradecida. Há algo de metal brilhando sob esta grade. Com a ferramenta certa, eu deveria ser capaz... Ah, ó. Tem uma gradezinha aqui, ó. Caraca! Tem uma potoca melada ali, ó. Olha lá. Aqui tem, hein? A mofo sujeira por todas as partes. O tio Edgar não limpava? Tudo bem. Não é aquela assim. A potoca. É aquela meio pincelada assim, tá ligado? Mas tem, mano.
Tesoura. Ainda não é jogo do ano, gente. Só é jogo do ano se tiver aquela potoca. Aquela característica, mano, com milho. Mas enfim, tá tudo sujo. Vamos continuar explorando aqui o apartamento. Tem um cachorro! Cachorro! Poxa, mano. Tá, apartamento fazendo uma barulheira danada. Não vai abrir. Algo do outro lado está bloqueando a porta. Ué, ligou sozinho essa porcaria. Copyright! Que isso? Meu Deus do céu! Tá vendo, gente, como é que o copyright machuca? Ok. Tá, acho que destruiu uma vidraça aqui, né? Atravessar. Pera aí, deixa eu dar uma olhada aqui nas paradas. Isso é estranho. Não há alavanca. Tá, não há maçaneta no caso, né? Tá. Mecanismo. Há um mecanismo estranho encaixado na madeira. Algo foi removido, mostrando as engrenagens. Ah, nossa, mano, esse tipo de puzzle me lembra muito Resident Evil, cara. Tá, então pera aí, a gente provavelmente vai ter que arrumar um outro daquele ali, é isso? Acho que eu vi um cachorro aqui, ó, será que esse cachorro não... Não. Vamos ver se tem outro aqui em algum lugar. Talvez dentro da gaveta, né? Ó, tem uns cavalos ali, ó. Tá, vamos atravessar aqui, talvez esteja pra cá. Olha a mão, mano. Vai cortar a mão, véi. Au! Ih, rapaz, tem um buraco imundo ali, ó. Dá uma vasculhada. Tem várias coisas aqui, ó. Pintura. Torre de Babel, ó. Há uma rachadura estranha sob a pintura. Talvez eu possa removê-la. Abaixa a pintura. Eu não consigo mover. Está firmemente fixado na parede. Cara, nossa, mano. Quanta coisa pra... Au! Ah, eu comi! Nossa, mano, que idiota, velho. Eu comi comida podre. Meu Deus, aquela comida estava estragada. Eu não devia ter comido. É, realmente. Tem muita interação, hein, gente. Muita, muita interação. Meu Deus, que cheiro terrível aqui. Como meu tio vivia nessas condições. É só que, meu Deus, eles até abreviaram com MDS, né, cara? Que louco. Examinar. Que essa substância nojenta. Cheiro terrível. Não gosto dessa ideia, mas posso tentar passar por esse buraco. Vamos lá. Epa, epa! Tinha um cara ali, ele me deu uma bicuda na cara, é isso? Tio Edgar? Tudo bem, eu tô mexendo nas suas coisas como você não queria, mas... O estranho diz, ele não vai mais nos incomodar. Descobri onde fica. Parece que o olho de Deus está escondido ali. Sim, meu senhor. Irei para lá imediatamente. Bom, tinha um estranho dentro da casa. Parecia ser humano, né? Porque eu vi a botina dele. Ó, tem uns negócios de dorgas ali. Está trancado. Eu tenho que encontrar uma maneira de sair daqui. Pulando. Não, pra lá não é. Caixa. Não. Ué, gente. Ah! Aqui está uma grade, parece bastante fraco. Eu posso ser capaz de quebrá-la. Aí, boa. Passagem muito estreita, mas tenho que tentar. Ok, tinha tipo uma salinha secreta, né? Ah, mas pera aí, isso aqui é outro lugar, isso aqui. Cara, que bagulho. Eu acho massa essa parada de mistério, assim, tipo. Sabe, você ficar envolvido no que tá acontecendo. Tipo, por quê, tá ligado? Documentos. Diário de um membro da ordem. O desaparecimento do filho do velho William, Edgar Mitchell,
nos causou alguns problemas. Tem sido difícil acompanhar todos os policiais, mas felizmente eles não descobriram nada no local do incêndio. A finalidade desse edifício deve permanecer em segredo em todo custo. No momento, o caso está nas mãos de nossos homens da polícia. Aquele detetive não pisará mais em nossos territórios. No entanto, devemos descobrir o que aconteceu com Edgar e encerrar o caso antes que alguém queira xeretar. Vamos começar verificando o apartamento dele. Aí, dia 5 de novembro, temos provas da existência do Olho de Deus. A sacerdotisa estava certa. Durante a inspeção do apartamento de Edgar, encontramos alguns papéis pertencentes a seu pai, o velho William. Tudo sugere que ele estava na posse do artefato sagrado sem que o saibamos. Como é possível que um membro tão confiável da ordem nos traiu? Estranho, hein? Estamos tentando entender onde é o esconderijo dele. Todos os sinais apontam para um local fora da cidade, onde costumavam haver uma antiga vila habitada por nossos ancestrais. Bom, temos uma... essa foto daquela engrenagem. Ok. A Torre de Babel. Ok. O espelho. E uma entrada para o ático. Eles estavam espionando o tio Edgar? Quem são essas pessoas e o que eles estavam procurando? É bom saber, mano. Porta trancada. Tá, então a gente tem que memorizar, mano, tudo isso que tem ali, que foi mostrado. Porque tudo isso provavelmente é uma parada... Não, a chave de fenda. Tá, peguei uma chave de fenda. Ah, olha, essa aqui é aquela salinha que tava anexada ao outro lado, ó. Então era uma salinha secreta, tipo um, sei lá, um cativeiro, e que dava acesso ao outro lado. Será que o outro lado é o apartamento ao lado? Pode ser, hein? Tá começando a ficar... Mano, tá ficando intrigante o negócio. Deixa eu ver se a chave de fenda abre isso aqui. Não consigo mover, está firmemente fixado na parede. Tá, ele não tem menu, né, cara? Então... Onde é que era aquela porta do ático? Deixa eu ver isso aqui, ó. Não tem maçaneta. Isso é estranho, não há maçaneta. Ah, aqui, ó. Estranho, um alçapão, mas está emperrado. Pera aí, deixa eu abrir o journal aqui. Jamais imaginava que meu tio pudesse viver em tal miséria. O apartamento está muito de mau estado. E há sujeira e bagunça em todos os lugares. O mais estranho foi a presença de um buraco na cozinha. E um estranho que me atacou e me trancou em um apartamento. Felizmente encontrei uma saída, mas quem é aquele psicopata? Ele não parecia um simples criminoso. Comportou-se como se fizesse parte de um grupo organizado. Encontrei uma pesquisa perturbadora sobre o tio Edgar no apartamento do lado. Ah, então é um apartamento ao lado, viu? Parece que eles estavam procurando por um artefato antigo que pertencia ao avô William. O que mais está escondido nesse apartamento? Ainda há muitas coisas para descobrir aqui. Quem sabe o que o tio Edgar estava investigando antes do seu desaparecimento. Ok. O que mais a gente tinha? Ah, tinha isso aqui, ó. Vamos ver se isso aqui tem alguma... Ah, aí sim. Tá. Pequena chave. Bom, temos aqui. Temos isso. Temos isso. Tinha mais o que mesmo? Tinha mais coisa. Tinha alguma coisa aqui nesse quarto. Ah, gaveta. Boa. Tá. Uma página do diário de Edgar. Depois dessa descoberta horrível, encontrar as respostas para minhas perguntas se tornou uma verdadeira obsessão. Então comecei a estudar a fundo os papéis antigos do pai. Minha pesquisa descobriu a existência de uma ordem misteriosa. Suas origens são extremamente antigas, mas aparentemente ainda existe hoje. De fato, encontrei referências claras a ele nas anotações do meu pai. E parece que ele era até membro, talvez... Também descobri que, além da velha cabana nas montanhas, meu pai era dono de muitas outras propriedades espalhadas pela região. Eu nem sabia, porque ele não me contou sobre eles. Havia um lugar em particular que era muito importante para ele, e parece que ele fez tudo para mantê-lo em segredo. Fiz um mapa mostrando a localização e vou para lá imediatamente. Então esse é o lugar, ó.
Black Hill Forest. Ok, então o avô William possui secretamente um pedaço de terra? Tio Edgar deve ter descoberto e feito um mapa. Então, beleza, ó. É melhor eu ir rápido pra lá. Volto aqui mais tarde. Aqueles que me prenderam estão indo para lá. Se eu correr, posso chegar primeiro e saber mais sobre o que está acontecendo. Então tá, então aqui vai ficar algumas coisas, né, pra gente fazer. Tá, ele apontou pra porta e falou pra ir embora. Então vamos ralar daqui, vai. Vamos ralar daqui, passa por aqui, saída. Ok. Então o tio dele estava envolvido com alguma ordem, né? Algum grupo organizado aí, sei lá do que. Alguma seita, talvez, alguma coisa do gênero. Vamos lá, o caminho está ficando árduo, mas devo estar quase lá. O lugar secreto do meu avô deveria ser um vale, perto do antigo castelo, não muito longe daqui. Com um pouco de sorte, devo chegar lá antes de todo mundo. Aqueles que me capturaram estão indo pra lá. É, isso é um problema, né? Que os caras... Mano, isso é sempre acontece em jogo filme. Tipo assim, vamos botar aí. É, Uncharted, Tomb Raider. O Drake vai lá, ou a Lara Croft vai lá, descobre tudo, faz um monte de coisa. Quando eles chegam no lugar, os homens maus já estão lá. Ou então eles chegam logo depois. É sempre assim, mano. Chegamos, caraca, carreta. Aerofólios, caraca, mané. Bagulho é do Toreto. Que isso? Nada. Tem mapa? Não tem mapa, velho. Vamos seguir a trilha aqui, né? Ok. É um lugar habitado. Não mexe. Examinar. O motor ainda está quente. Alguém chegou aqui antes de mim. Eu não posso ser visto. Puta, mano. Chegou um cara antes. Mas é um caminhãozinho, né? Tipo, não consigo imaginar um... Sei lá, um grupo organizado chegando num caminhãozinho desse ali. A lampada. Deixa eu ver se ele pega, né? Talvez. Não. Ó, cuidado pra não ultrapassar. Ok, como a gente já tá fazendo tudo ao contrário, a propriedade do meu avô devia estar atrás daquele prédio velho ali. Tá. Vamos seguir pra lá. Cara, esse lugar tá com uma cara que vai aparecer um Siren Head aqui, não tá? Vocês estão ligados nos jogos do Siren Head, né? Tá com uma cara gigante que vai aparecer um Siren Head aqui no cast. Puta, pô, mano. Vacilo, velho. Oh my. What's going on? Ué, mano, eu não tava aqui não. Ué, velho. Ué, minha cabeça, o que aconteceu? Eu tive uma alucinação? Empurrar. Não sei, mano. Tá, mas assim, eu não tava ali, tá ligado? Eu tava em outra parte, eu acho. Uou. Uou. Não olha pra baixo. Não olha pra baixo. Aí. Qual foi, mano? Ah, eu tava lá do outro lado, ó. Por que eu vim parar aqui? Engraçado que na hora que ele... Que deu aquele... Aquela piscada de alucinação, tinha uma silhueta de um bicho, vocês perceberam? Ah, então é uma caverna ali, ó. Vou dar uma olhada aqui pra baixo. Não vou olhar pra baixo, não precisa disso, Max. Pra quê, mano, que você vai olhar pra baixo? Você é burro. Tá, tem uma caverna aqui, vamos lá. Não sei se é uma boa ideia não, mas não tem outro caminho. Vamos pra cá. Tá, ele pula, então talvez... Ah, não! É, ele pula, mas não adiantou. Peraí que tem um caminho pra esquerda e um pra direita. Não há nada que eu possa fazer. A luz acabou. Gerador. Não vai ligar. Parece que não tem combustível. Ah, mano, se... Mano, esse bagulho do gerador com combustível tá clichê já, mano.
Para de usar isso. Beleza, então temos que achar combustível. A gente veio da direita e eu entrei à esquerda. Então a minha esquerda agora, né? Normalmente eu tenho um bom senso de direção nos jogos, mas vez ou outra também eu fico perdido. Então não é tão bom assim. Ok, vamos lá, esquerda. Temos aqui umas madeiras. Mano, eu puxei uma armadilha, é isso mesmo? Pô, cara, que sacanagem, velho. Não, tá de sacanagem, não. Brincadeira isso aí. Eu puxei... Ah, brincadeira isso aí, mano. Pô, mano, mas como... Mano, como que eu ia achar que isso aqui é o bagulho do senhor Burns, velho? Tá, vamos seguir. Deixa de ser trouxa, Max. Nunca mais puxa uma alavanca com você em cima de um lugar que parece um alçapão. Ó, diário dos exploradores. Esses lugares são cheios de segredos. Estamos todos animados. À noite observamos o céu e aquelas luzes misteriosas, enquanto durante o dia exploramos esses magníficos túneis. Toda a área está repleta dessas galerias subterrâneas. Levará dias e dias para explorá-los. Eles são de valor inestimável. Quem sabe que tipos de descobertas antigas podemos encontrar mais profundamente. Dizem que havia antigas cidades subterrâneas aqui, conectadas umas às outras por uma rede de túneis provados por cultos... povoados por cultos obscuros. Na história recente, no entanto, nenhum ser humano se aprofundou para confirmar essa teoria bizarra. Esses túneis são realmente muito perigosos. É verdade. Pois podem desmoronar a qualquer momento, ou um trouxa pode puxar uma alavanca e cair no alçapão. Sem falar no risco de cair numa dessas aí, ó, ravinas. Rosa, me assustou quando disse que ouviu uma voz estranha vindo das profundezas do abismo. Quem sabe o que ela realmente ouviu, mas provavelmente era apenas um pobre animal que havia caído lá. Bom, eu não tô muito certo disso não, tá? Mas tudo bem. Ok, não tem nada aqui além desse texto. Não vou puxar ali o negócio, né? Agora eu tenho esquerda e esquerda. Cara, sacanagem, hein? Não, se bem que assim, raciocínio lógico, né, mano? Você tá num lugar desse aqui. Pô, você vê uma alavanca. Você não sabe o que que ela faz. Ela pode fazer qualquer coisa. Ela pode explodir uma bomba. Ela pode, sei lá, fazer qualquer coisa. Aí você vai lá, de trouxismo. Vai sair do lado de fora. Não sair do lado de dentro. Claro que você saiu fora, né, ô trouxa. Aí. Au! Bem o que eu precisava, gasolina. Tem um acampamento aqui. Telescópio. Ah, pressiona o botão direito do mouse pra sair. Tá, olha. Ok. Ok. Tô ouvindo vozes no telescópio. Não sei se é um negócio normal. Diário de exploradores. Encontramos um lugar maravilhoso para acampar. Ah, aparentemente é bem aqui. E entre essas montanhas que esses estranhos eventos ocorrem. Na noite passada vimos luzes estranhas na floresta. Parece que as histórias contadas sobre essa floresta são verdadeiras. Imediatamente focamos o telescópio no ponto onde os feixes de luz apareciam. Enquanto olhamos através dele, nenhum de nós podia acreditar nos nossos olhos. Ficamos todos chocados. Como é que aquele planeta estava tão perto da Terra? E como explicar que não existe mais? O que vimos não faz sentido. Algo muito estranho está ali em cima. Cara, esse negócio de coisas... Opa! É, esse negócio de coisas paranormais e fora do comum, digamos assim, é um negócio meio complicado. Porque assim, quem vê, viu, certo? E aí essa pessoa que viu, ela vai contar pra outras pessoas. Tem muita gente que mente, né, cara? Tem muito charlatão, tem muita gente que conta história, tem muita gente que mente. Então, assim, é muito difícil você acreditar, porque, assim, na real, só quem tem certeza é quem viu, né? Quem viu a parada tem certeza, e aí fica sempre nessa. Pô, será que foi? Será que fulano viu aquilo mesmo? Será que é mentira? Então, dificilmente a gente terá uma resposta sobre coisas do gênero.
Seja alienígena, seja fantasmagórica, sei lá. Botou aí, agora sim, né? Não há nada que eu... Como assim? E aí, eu confio nessa porcaria? É, confiável. Não, não é confiável não. Confiável. Confiável, confiável. Confiável. É. É, não, não, é sim, é confiável. Confiável. Mano! Véi, mas também assim, vamos falar a verdade. É burro, né? Esse Max é burro. Vamos falar a verdade, né, gente? O bagulho explodindo atrás, eu querendo olhar pra pedra. Eu vou olhar pra pedra. Ah, mano, na moral, corre daí, vai, trouxa. Vai, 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 trouxa. Mereceu, mereceu. Epa. Não, mereci, mano. Mereci, mereci. Fui trouxa, fui trouxa. Caramba, que lugar movimentado esse, hein? Geralei! Geralei! É, não deu bom, não. É, não deu bom, não. É, vamos lá. Como personagem de jogo de terror inteligente que somos, vamos seguir o barulho de tiros e gritos. Melhor coisa a se fazer. Foi pra lá. Ah, ela foi pra lá, na verdade, ó. Portão. Está trancado? Droga! Eu tenho que encontrar uma maneira de passar pela cerca. Espero que aquele prédio tenha algo que possa me ajudar. Eu acho que ela veio pra cá, né? Nossa. É. É, gente, eu acho que não deu... Não sei se era pra eu fazer aquilo ali, mas... É, aqui, ó. Pronto. Aí, ó. Olha lá. Easy peasy. Bora. Fácil, fácil. Ok. Entramos. Veja só. Pulou a cerca, deu bom. Tchau. Que isso? Cara, eu tô balançando pra um lado e pro outro. Você não tem noção. Meu boneco, ele tá literalmente balançando. Preciso de alguma coisa pra me curar, velho. Armário de remédios! Nossa, cara! Que timing ótimo! Beleza! Isso aí que eu precisava, mano. O kit de primeiro socorro tinha tudo que eu precisava. Minha perna está melhorando. Está melhor agora. Aê! Fita cassete. O precipício ao lado de fora. 15 de abril de 1974. Tá, ó, lembrando que isso aqui é o precipício do lado de fora, ou seja, é aquela... Tipo aquele canyon que tem ali fora. A princípio me parece um som de... Um bater de asa de insetos, talvez. Um terremoto. Ou alguma interferência, não sei. Estranho, né? Bem estranho. Vamos lá, vamos ver o que, que tem nessa cabana aqui. Temos uns desenhos. Olha lá, tem um... Ih, rapaz, ó. Tem uns bonequinhos venerando o cubo ali, ó. Tem uns feto aqui, uns negócios esquisitos. Página, diário do avô. Aí, do avô William. Temos tão pouco conhecimento do mundo ao nosso redor. As visões dos lugares sagrados finalmente começaram. A realidade distorcida que eles revelam é extremamente fascinante. Mas o que eu experimentei foi real, ou foi apenas da minha cabeça. Eu poderia sentir claramente que meu corpo estava ali,
que fazia parte daquele lugar. Da próxima vez, vou gravar tudo com o meu gravador de voz. Quero ter certeza absoluta de que o experimento não foi apenas uma visão. Este artefato sagrado tem um poder inimaginável. Tive a sorte de encontrá-lo enquanto estava sozinho. Seria insano deixar os outros membros se apoderarem disso. Ninguém deve saber. Então ele teve contato direto com o artefato, ó. Bom, vamos lá. Vamos seguir pra cá, ali é a cerca, né, que a gente tinha passado. Está trancado, eu tenho que encontrar uma maneira de entrar na caverna. Quem sabe o que meu avô escondeu lá. Bom, ele pula, né? Vamos se... Opa! Barra. Algumas tábuas de madeira velhas aqui embaixo. Se eu conseguir quebrar, talvez consiga abrir uma passagem e passar. Ah, ele não quebra sozinho. Ah, então pode ter uma ferramenta aqui. Vamos ver. Que eu tenha perdido. Que é isso? Só um toco. Deixa eu ver aqui fora. Embaixo das coisas. Aqui. Não, aqui é a página. Cara, com certeza que tem que ter alguma ferramenta. Calma aí, deixa eu examinar. Hã? Que diabo está dentro desses recipientes? Ah, os recipientes estão lá atrás. Ó, tem um carrinho de mão. A fita. Do lado de fora, talvez do lado de fora, né? Ah! Justo que eu precisava, um machado. Aê, deixa eu ver se essa porta abre aqui, talvez pra gente... Não. Talvez pra gente dar uma fuga. Tá. Cara, o que que esse... Eu quero saber qual que é, assim, me parece ser de origem alienígena, né? Até porque o nome do jogo se chama The Alien Cube, o cubo alienígena. Então, provavelmente é de origem alienígena, mas parece que tem algo mais aí, hein? Vamos ver. Porque há relatos antigos dessa parada aqui. Vamos ver, aqui é a porta. Dá pra abrir não? Não. Então vamos seguir pra cá. Aqui tá bastante escuro. Eu sempre tento dar uma melhoradinha no brilho pra vocês aí na edição. Porque o YouTube, cara, ele escurece ainda mais a imagem. Isso que é bizarro. Diário do avô William. É tudo verdade. Consegui gravar tudo. Essa é a confirmação que procurava. Nunca imaginei que um dia estaria andando bem ali, ao lado de fora. Aquele lugar é indescritível, mas há uma coisa que não devo subestimar. Se posso ver, também posso ser visto. Na próxima vez terei que pisar com muito cuidado se quiser ir mais fundo. Algo deve ter notado minha presença. Durante a exploração, senti uma presença terrível e maligna que ainda não consigo explicar. Esse olhar, ainda posso senti-lo em mim, mesmo agora, enquanto escrevo esse diário. Tá, então, ó, o ser humano, ele tem o dom de fazer merda. Essa é a verdade. Ele descobre um negócio, né, que claramente não era pra ele mexer, e aí ele vai e mexe, entendeu? É o dom da idiotice humana. Ah lá, achei, vou mexer. Vamos lá. Object. Mexe, mexe, mexe gostosinho, vai. Olha lá. Peguei. E claro, deu ruim. Olha. Deus, minha cabeça, o que aconteceu comigo? Eu desmaiei? Eu tenho que tirar esse objeto estranho daqui e estudá-lo na luz. Tá, tem uma melecada aqui. Uma gororoba nojenta. Vamos sair daqui o quanto... Caraca, mano. Parece uma potocona gigante. Melequenta. Me parece que esse é o único caminho. Eu ia falar que eu tenho luz própria, mas não, é o cubo que tá iluminando, né? Provavelmente. Tem coisa ali. Tem coisa ali. Tem coisa ali, tio. Vai, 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 vai. Tem coisa ali. Tem coisa ali.
Tem coisa ali. Já é noite? Como isso é possível? Devo ter saído por muitas horas. É melhor voltar pro apartamento do tio Edgar. Pra que eu possa estudar o cubo lá. Olha, o céu tá meio estranho, hein? Ok. Ok. Ah, tá. Agora eu reconheci, ó. Eu lembro desse lugar aqui. Então a gente volta pra cá. O carro tava pra aqui. Tô ouvindo umas vozes. Será que a voz vem do cubo? Vocês estão ouvindo umas vozes, ó? No estilo Hellblade. Rapaz, começou. Eita! Meu carro tava depois disso aqui. Where's my car? Cadê o meu carro? Onde tá meu carro? Eita, preula. Eita, preula. Tem uma cabaninha ali embaixo, ó. Ou eu sigo a rua? Acho que eu vou seguir a rua, mano. Acho que eu vou seguir a rua, mano. Puta merda. Rolê aleatório da vida real, gente. Vocês sabiam que 3 raios já caíram próximos de onde eu tava? Um foi numa árvore. Quando eu tava... Eu era fotógrafo, né? De natureza. Eu tava numa área de mata, começou a chover, não deu tempo de sair. Caiu um próximo, assim, sei lá, uns 100 metros de mim. Eu lembro que minhas pernas ficaram bambas, assim, mas, óbvio, não me atingiu nada. É, o outro tava na varanda da casa da minha avó, caiu na árvore bem em frente. E o outro eu tava no quarto na casa da minha avó também, tava sentado na cama, caiu atrás da janela, na árvorezinha que tava atrás. Foram 3 raios que caíram próximos, assim, de mim. Uma sensação bem estranha. Tipo assim, eu fiquei com a perna bamba nas 3 vezes. E uma sensação de você não... Sei lá, você fica meio estático por um tempo assim. Eu acho que é pelo som e pelo impacto que a coisa causa assim. É bem... O quê? O quê? O que é que foi? O que é que foi? Ai, tem um cara ali! Vai, meu irmão, vai, meu irmão! Nossa, pior que eu não tô enxergando nada. Vou seguir a luz. Na dúvida, segue a luz, mano. Na dúvida, segue a luz. Vai, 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 vai. Não tô vendo nada. Ai, não. Jill Sandwich, Jill Sandwich, Jill Sandwich. Ai, meu carro. Era alucinação, maluquice. Vai, vai, vai embora, vai embora, vai embora. Vai embora. Meu carro, mas isso não tava aqui antes. Era tudo real mesmo. Não entendo o que está acontecendo comigo. Devo voltar ao apartamento. Vai, vai, vai embora, vai embora. Nossa, mano, mandou um Alan Wake ali no final. Bom, os membros da Ordem estão por toda parte e agora sabem que eu estou com posse do cubo. Tenho sorte de tê-lo encontrado antes deles. De agora em diante, devo ter cuidado. Essas pessoas são fanáticas e não devo permitir que me peguem. Tenho certeza que encontrarei mais informações no apartamento de Edgar. Espero que esteja seguro lá. Então vamos lá, mano. Vamos pro apartamento. Os loadings... O jogo tá instalado no SSD, tá? Os loads estão ainda assim um pouco meio lentos, mas não tem problema não, né? Jogo independente, eles usam um sistema talvez ali um pouco diferenciado para carregar os cenários. Mas até que em termos de pop-up, essas coisas, não tá rolando não, tá tranquilo. Ok. Falei, não tem, deu um pop-upzinho na textura ali, mas coisa pouca. Aceitável. Antes de começar a procurar a pista no apartamento, preciso encontrar um lugar que eu possa esconder o cubo. Primeiro eu tenho que entrar num lugar seguro para esconder o cubo. Isso não é o lugar certo. Tem uma musiquinha vindo aqui. Ah, essa escada tava fechada, não tava? Essa escada tava fechada, hein?
agora que eu entendi. Esconder o cubo é literalmente botar ele num lugar. Ok, vou esconder o cubo aqui e fazer minha pesquisa no apartamento de Edgar. Talvez eu encontre algo. Filho da pulga! Nossa, mano! Essa pulga fica tendo um monte de filho, mano. Meu querido, você esqueceu o kit de jogos de terror, né? Por que você não tem uma lanterna, véi? Jornal. Caso Mitchell. O mistério do desaparecimento de Mitchell se aprofunda. Um mês após o desaparecimento de Edgar Mitchell, a polícia identificou seu provável paradeiro no momento... No momento do desaparecimento. Acredita-se que está... Tenha sido na cabana da família, um pequeno edifício no meio das montanhas e uma altitude de 1.500 metros. O prédio foi encontrado completamente destruído pelo fogo. A chegada da equipe de busca na área foi particularmente difícil devido às recentes fortes nevascas. A cabana só pode ser alcançada a pé por caminhos de montanha íngremes e desafiadores, que são muito perigosos para caminhar nesta época do ano. Segundo o detetive Demiano, a dinâmica do incêndio é clara. O fogo parece ter começado na lareira, que estava há muito tempo sem vigilância. Muitos vestígios de sangue foram encontrados na frente da cabana, sugerindo que Edgar foi ferido, provavelmente por causa do próprio incêndio. No entanto, seguir os rastros deixados por ele em direção à mata não forneceu pistas, porque embora inicialmente claramente visíveis, eles desapareceram inexplicavelmente na proximidade da cabana. Outro mistério complica ainda mais o caso. Os vestígios de Edgar são os últimos observados no local. A polícia encontrou outros rastros próximos dele. Ah, não são os últimos. Mas sua origem e forma não são claras. O detetive Damiano não teve liberdade para divulgar muitas informações, mas descreveu as pegadas como ter sido feitas por algo enorme e muito pesado. Hoje a busca foi suspensa por causa do mau tempo, e isso sugere que há poucas chances de encontrar Edgar ainda vivo nas montanhas, onde a temperatura atualmente está bem abaixo de zero. Tá, cara, mas pera aí. Eu ia falar que o apartamento fica pra cá e tava escuro, aí acendeu a luz. Opa! Tá, pera aí, abriu a porta do apartamento aqui do lado. O cavalo! O cavalo lá da outra! Potoca, não. Porta trancada, aqui estão aqueles documentos. Eu vou entrar por aqui. Já tô aqui, né? Ó, já vou cair de lá dentro já direto. Achei o cavalo, mano. Por que eu tô preso? Ah, meu Deus do céu, Berg. Eu tô preso, Berg. Isso aí. Tá. Bom, tem um quadro com o cavalo virado um pro outro. Eu vou começar assim. Se não for, a gente tenta outra coisa. É muito puzzlezeiro. Mano, o cara quando é puzzlezeiro... São anos, né, gente, de Resident Evil, Silent Hill, Alone in the Dark, entre muitos outros. E eu aposto que é aqui, certo? Vamos lá. Fita cassete. Lá fora. 14 de maio de 1974. Vou deixar pra ver, vamos lá. Bom, eu diria que me parece o som de uma criatura marinha. Eu ainda ouço o bater de asas de um inseto. Alguns gotejares, ó. Som de gotas. Uma tempestade ao fundo. E um bicho respirando, né? Um bicho... Lembra muito o som de um crocodilo, tá? Lembra muito o som de um crocodilo, mas não exatamente. É um som alavanca. Há uma alavanca aqui. Puxei. Que é aquilo ali?
que foi? Que foi? Eu não vi nada, eu vi uma luz piscando. Examinar o que aconteceu aqui. Essa substância nojenta parece ter saído do espelho. Ih, rapaz. Será que tem um bicho dentro de casa? Puta, pô! Tá, e agora? Agora o que que aconteceu? Que... Ah, abriu o quarto! Quem são esses aqui, gente? Não é o Cthulhu. Mas são criaturas Lovecraftianas. Lembra bastante, ó, o estilo dele. Bom, temos uma foto aqui que não tá nada nítida. Uma entrada de uma caverna. Tronco. Este baú é protegido por um mecanismo estranho. Eu preciso forçar com alguma coisa. Tá, tem um baú ali, não podemos esquecer dele. Mais uma página do diário. Aquele lugar era realmente o esconderijo secreto de meu pai? É difícil acreditar, mas tudo indica que sim. Tentei trazer o máximo de coisas que pude para examiná-las aqui no meu escritório. Muitas de suas anotações estão escritas em um idioma que não conheço. No entanto, é uma caligrafia dele, tenho certeza. Aquelas fotos bizarras não fizeram nada além de me levar a fazer mais perguntas. Essas paisagens são tão surreais. E o que diabos são essas estruturas enormes à distância? Parece que meu pai estava pesquisando um artefato antigo e sua conexão com alguns lugares misteriosos, povoados por algum tipo de seres horríveis. Mas o que tudo isso significa? No que ele estava realmente trabalhando? No galpão havia algumas estátuas... Havia algumas estátuas estranhas e cassetes velhas também. Eu os trouxe aqui para... Tem alguém no apartamento. Armário. Ele virou sozinho. Eu só apertei. Seguro sair? Não sei, mano. Vou sair. Ainda bem que ele achou que era um gato. Tá. E aí, o que a gente fez? Opa, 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 opa. Eita! Ah, não, é um quadro. Nossa, mano, achei que era um senhor caído, é um quadro. Como é que tá muito escuro esse... Nossa, tá muito escuro. Eu tô, tipo assim, arregalando o zóio, mano. Mais uma fita. Fita sem título. 17 de maio de 1974. Uma baleia com gases. É, mais uma vez aí o derivado de crocodilo. Agora tem um som secundário. Talvez seja a esposa do crocodilo. Será que é saliência? Não sei. Não, parece que não. Eu me sinto um pouco tolo ouvindo isso. Mas eu tô ouvindo porque vai que isso aqui tem alguma ligação. Porque essas fitas, o que acontece? Vocês viram aquelas fotos distorcidas lá, meio escuras? Aquilo ali parece que foi o avô dele, né? Que tirou. Ou o tio dele, sei lá. Que tirou, então por isso que elas não têm muita qualidade. O jogo, ele é meio de época, assim. Então os equipamentos, né, do avô e do pai dele, do tio dele, não eram bons. E as gravações também provavelmente foram feitas nesse outro mundo. Nesse outro lugar. Bom, diário do Edgar. Esta estranha engenhoca é o objeto mais misterioso que tirei do esconderijo secreto do meu pai. Qual é a sua função?
Parece que permite a criação de um pequeno campo magnético, mas falta alguma coisa, com certeza. Havia uma antiga porta de metal perto do esconderijo, mas não consegui abri-la, porque pode levar até as profundezas da montanha. O que eu preciso provavelmente está bem ali. Toda a área está cheia de túneis e galerias antigas. As pessoas dizem que naquelas montanhas há uma enorme teia de passagens subterrâneas que se estendem por quilômetros. Mas agora que penso nisso, a cabana da família não fica muito longe daquele lugar? Fica bem no topo daquela montanha. E se, de alguma forma, tudo estiver conectado pelos túneis? Há mais deles por aí? Antes de mais nada, devo ir até a cabana para conferir. Eu vou sair de manhã cedo. Então, é outro lugar já, né? Olha lá, uma foto da antiga cabana da família. Ok. Examinar. Maquinário estranho. E se eu colocar o cubo aqui? Pode ser. Vamos lá. Será que a gente pega o cubo? Tem um cara dentro de casa, né? Aparentemente aí. Olha, você que tá aí, eu tenho a Glock, hein? Só pra avisar. Tá. E parece que seja lá quem for saiu daqui. Tá, vamos pegar o cubo aí. Ok. Bom, não sei se é uma boa ideia pegar um artefato possivelmente de origem alienígena e colocar em um mecanismo do qual... Foi a porta? Ué? Tá bom, trouxa, só que eu sou mais esperto. Eu entro pelo buraco na parede. Você acha que sou bobo? Você acha que sou burro, mano? Você acha que sou burro, velho? Aí, ó. Aqui é... cabeça, mano. Sobe logo, sobe logo, sobe logo. Sobe, sobe. Nossa, cara, esse velho filho da mãe aqui, olha. Mano, os caras botaram na maldade, né? Fala a verdade. Os caras botaram na maldade o negócio ali. Coloquei o cubo. Ativo. Vamos ativar. Que dane. Ativei. Não sei se foi uma boa ideia, não. Eita, caraca! Eita, caraca! Caraca! Olha, gente, eu escorreguei, perdão. Ah, era pra ser assim mesmo? Ah, não, fiz de propósito. Minha cabeça, ainda estou vivo. O cubo desapareceu. Ah, caramba. O que está acontecendo comigo? Tá, então eu vou tentar ir na direção da cabana, talvez. Caramba! What does this mean? Cara, por que sempre eu vou parar no mundo alternativo, gente? Por que, mano? Sempre eu vou parar no mundo alternativo, velho. Tá. Galera, é o seguinte, ó. Vou finalizar por aqui a nossa gameplay do início. E eu queria falar com vocês o seguinte. Eu não garanto que eu vou trazer série desse jogo. Eu tô ainda pensando. Já expliquei pra vocês várias vezes o motivo, né? Quem acompanha o canal sabe. Mas eu queria saber de vocês. Vocês querem série? Se vocês quiserem série, comenta muito que vocês querem série, deixa muito like, compartilha, porque o feedback de vocês é o meu termômetro pra saber se vocês realmente estão muito afim de uma série, entendeu? Então comenta aí bastante que você quer série, deixa o like, compartilha, sei lá, que o feedback desse vídeo aqui vai ser o termômetro pra eu saber se realmente vocês querem uma série. Eu achei bem interessante até agora, o jogo era um pouco lento, né, o ritmo, mas assim como o Martyrs Dead, que também era lento,
Cara, ele tá trazendo uma trama bem envolvente. Eu tô bem curioso pra ver o que vai acontecer a partir daqui. Queria saber se vocês também estão. E é isso, galera. Muito obrigado por vocês terem assistido. Não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o seu comentário, o seu like e até a próxima. E valeu! We'll be right back.